again. Take me back to the night we met. Then that I can't tell myself what the hell I'm supposed to do. Then that I can't tell myself not to ride along with you. Ricardo, Daniele, a igreja participa de vossa alegria e vos recebe hoje de coração, assim como os vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que diante de Deus, nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Ricardo, te recebo, Daniele, por minha esposa. Te prometo ser fiel, amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Eu, Daniele, te recebo, Ricardo, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. E hoje vocês se renovam diante da graça de Deus, porque a partir de agora, Ricardo, você já não é mais noivo, porque agora você assume a condição de esposo e de marido. E você, Daniele, de esposa e de mulher. Por isso, nesse momento, em nome da igreja, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Uma salva de palmas para eles. Yeah.